Olhem a minha wave do top como está. Aqui, gente, eu vou ter que ir a pro, né? Vamos ver a apostinha. Seis de vida! Mas ela está morta, né? Ela está mortinha. Puta que pariu! E tem um Jax ali! Caralho! Joguei muito mal. Foda-se! Peguei a kill. E ainda mato todo mundo. É isso. Não quero ouvir um pio nesse chat. Olha, ai. Ai, misericórdia. Gente. Gente, graças a Deus, Deus é bom, Deus é pai, não é padrasto, entendeu? Gente.